Hoje um dia especial para a Aurora, 45 anos, um dia lindo, com a presença maciça de muitas pessoas. Isso é muito importante. É a grande família Aurora colhendo frutos com 45 anos de fundação. E também com a inauguração desta estrutura aqui de Joaçaba, com o objetivo principal, atender mercado internacional. Não só mercado internacional, mas a maioria, o grande volume de suínos abatidos aqui será para atender os mercados de fora. Inclusive temos aqui hoje 11 delegações que representam 12 países que aceitaram o convite e aqui estão conosco. Eu acho que é um momento ímpar que todo o sistema cooperativo de Santa Catarina, e de modo especial o sistema Aurora, vem atravessando, principalmente neste dia de hoje, com a inauguração, a reinauguração dessa planta, uma planta magnífica, uma planta moderna, uma planta onde que certamente o suinocultor vai ter a certeza de que o produto dele, o produto inicial, vai sair daqui um produto bem acabado, um produto bem industrializado e que certamente vai atender às necessidades e às exigências do próprio consumidor. Então é um momento ímpar que todo o sistema vem atravessando e eu diria não só o sistema cooperativo, mas toda a região sai ganhando com esse tipo de empreendimento, porque é através do trabalho, é através da industrialização que gera impostos, que gera emprego e certamente toda a sociedade vem ganhando e a sociedade, de modo geral, está reconhecendo o trabalho do sistema cooperativo que elas vêm fazendo. No dia dos 45 anos da Aurora, esse evento vem fortalecer ainda mais as nossas convicções de que fazer cooperativismo, apesar de ser uma missão espinhosa, vale a pena. A região de Joaçaba hoje retoma o entusiasmo, o ânimo, porque há alguns anos atrás, em momentos de necessidade, essa unidade deixou de funcionar, deixou de cumprir seu papel econômico e social. E agora volta com muito maior capacidade, fazendo com que os empregos cresçam, a economia se fortaleça e a renda volte a circular nessa região. De maneiras que essa é a palavra empenhada e a palavra resgatada da Cooperativa Central Aurora e de todo o Sistema Aurora. Bom, a Aurora, no dia do seu aniversário, presenteia aos produtores da região, às cooperativas filiadas, à comunidade regional, com frigorífico exemplar, moderno e pronto para exportar para qualquer país do mundo. Esse é o presente que a Aurora, no dia do seu aniversário, faz a todos. Então, preocupada sempre em viabilizar o pequeno produtor, preocupada sempre em não permanecer ou ficar só no mercado interno, a Aurora teve essa visão de investir numa planta como essa, que torna uma planta pronta para qualquer país do mundo, independente, muitas vezes, de exigências particulares, como é o caso aqui da exigência norte-americana, que nós fizemos uma planta própria até para que eles não tenham dificuldades em vir aqui e bloquear alguma coisa no sentido de importar carne do Brasil com a desculpa da planta, porque essa planta realmente está pronta para isso. Então, a Aurora, com muita calma, com muita frieza, teve assim, a clareza na época de fechar o antigo frigorífico que tinha aqui, buscar uma alternativa de viabilidade e aqui está pronto. Então, mais uma vez, se demonstra a maturidade do cooperativismo catarinense. Comemorar o aniversário é sempre um momento de alegria, mas aqui quem está aqui para dar os parabéns somos todos nós, catarinenses e brasileiros, pelo crescimento, pela qualidade do crescimento, pela coragem, né, pela história, por personalidades que construíram e participam da história da Aurora e da economia catarinense. E hoje aqui não havia como ter uma coisa mais emblemática do que a inauguração, a entrega dessa unidade de produção, desse frigorífico que vai vender para o mundo todo, né? E que vai trazer empregos e renda. Por isso, parabéns pelo aniversário, parabéns pelas conquistas e obrigado pelo apoio ao nosso desenvolvimento de Santa Catarina. Bem, a Aurora comemora os 45 anos de vitória e com certeza os produtores são os vitoriosos. A suinocultura, a avicultura, a agroindústria, o agronegócio cresce, mantém o Brasil em pé, exporta carnes para o mundo e a Aurora é uma marca diferenciada
do cooperativismo, dos agricultores, que nos orgulha muito. Parabéns, Aurora, pelos 45 anos. Com certeza, um feito histórico para Santa Catarina, para o Brasil e para o cooperativismo. É um momento importante, né? Hoje temos a presença do governador Raimundo Colombo, a presença do ministro Nery Geller, prestigiando esse grande evento que é a inauguração dessa unidade da Aurora. E ela fortalece em grande forma a produção intensiva de proteína animal em Santa Catarina, que é o, digamos, o sustentáculo da maior parte das nossas exportações agropecuárias. Essa planta aqui é moderna, é uma planta que pode produzir para qualquer mercado do mundo, e Santa Catarina, por ter o diferencial de ser livre de febre aftosa sem vacinação, pode vender inclusive para mercados exigentes, como o caso do Japão. Então essa planta é um marco de avanço e de compromisso com Santa Catarina do setor cooperativo. Nós estamos em permanente discussão a respeito da sustentabilidade e da competitividade da produção de suínos e aves em Santa Catarina, e aqui está a mostra de que isso é possível. Bem, em primeiro lugar, eu quero, em nome da Associação Brasileira de Produtos Animais, de Proteína Animal, saudar a nossa Aurora, que completa 45 anos de existência, dando um exemplo ao Brasil de profissionalismo, de solidarismo. A Aurora é um orgulho para a nossa associação, mas é um orgulho para Santa Catarina e para o país, pelo que ela faz, pelo produto que lança nos mercados de diferentes países. Então, eu quero desejar aos dirigentes, aos trabalhadores, à Aurora, que tem muitos atores que construíram essa grande história. Eu quero desejar felicidade, sucesso e que continuem assim. E também quero dizer que a inauguração de mais uma planta industrial significa emprego, significa retorno de ICMS, geração de divisas, e isso é motivo para a gente comemorar. Olha, nós estamos tendo um grande momento da inauguração, mas também dos 45 anos que a Aurora está fazendo no dia de hoje. É um presente que ela está nos dando, né, de abrir essa unidade maravilhosa para exportação da carne suína para vários países do mundo, e ao mesmo tempo gerando emprego e renda, que é um grande diferencial, né, para a nossa região. O aniversário, claro, são 45 anos de história, né? E a Aurora tem passado muito bonito e um presente muito prosperador. Então eu tenho certeza que esse aniversário vai fazer a diferença, vai marcar a história em Santa Catarina, mas também no Brasil.